nessas orações de Deus. Imprimir no coração daquele que tem Jesus como opção e o leva a agir conforme os preceitos do Senhor, e dura para sempre, porque ágape é o amor apesar. Quero dizer a maridos e futuros maridos aqui nessa noite: ágape não tem selo de validade, é eterno. O outro ensino que temos aqui para os maridos é que o amor do marido não pode medir consequências. É um amor que chega às raias do sacrifício. O paralelo aqui no texto é: assim como Cristo amou a igreja e deu a sua vida por ela, é amor sacrificial. É assim que você tem que amar. Senão você abre brecha para o seu casamento entrar em derrocada. É o amor que leva o marido a mudar-se para um hospital acompanhando o tratamento da sua esposa. É o amor que leva o marido a passar noites acordado cuidando do filho doente enquanto a mulher se recupera de um dia inteiro de atividades da casa e cuidando também dos filhos. O marido que ama a esposa dá a sua vida por ela. Recentemente eu ouvi sobre um médico aqui de Teresina, perito do exército, único perito na área de oftalmologia, e ele passou 6 meses sem aparecer no quartel e sem poder atender ninguém, porque a esposa dele estava com câncer terminal. E ele suspendeu todas as suas atividades e mudou-se para o hospital onde estava a esposa e cuidou dela durante 6 meses até que ela falecesse. Ele sabia que ela ia morrer, ele sabia que ela estava desenganada. Ele poderia muito bem continuar na sua vida profissional e aguardar no momento a notícia de que ela havia morrido, e ele poderia ir lá pela manhã e ir lá à noitinha. Ele parou com a sua vida secular e ficou do lado da esposa até que ela partiu. Isso é amor. Mas a família que faz opção por Jesus há de começar também com uma mulher que serve ao Senhor. Agora eu quero falar para as esposas e as futuras esposas, de modo que aqui o auditório abrange todas as mulheres. Uma mulher que serve ao Senhor. E como é uma mulher que serve ao Senhor? Vejamos o que nos diz a palavra de Deus em Efésios 5, a partir do verso 22. Abra sua Bíblia, mantenha sua Bíblia aberta, e diz assim: as mulheres sejam submissas ao seu próprio marido, como o Senhor, porque o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja, sendo esse mesmo o Salvador do corpo. Como, porém, a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo submissas ao seu marido. Quando se fala essa palavra mulheres serem submissas às mulheres, tem uma certa dificuldade de entender, talvez porque a palavra submissão no português é uma palavra dura, uma palavra que carrega um certo peso. Mas submissão aqui, a mulher seja dada, seja afetuosa, seja pronta para o seu marido em tudo. Com o advento da emancipação feminina, as mulheres, me permitam aqui dizer, as mulheres estão cometendo um equívoco. E vocês vão entender por quê. As mulheres estão cometendo um equívoco que tem trazido sérios problemas na vida conjugal. E as esposas que amam a Jesus,
esposas e futuras esposas que têm Jesus como opção não podem cometer esse erro. E se cometerem, devem retornar para o eixo central. Elas têm cometido esse equívoco e que tem trazido, como eu disse, sérios problemas da vida conjugal, porque as mulheres ganharam e continuam ganhando espaço no mercado de trabalho, o que é positivo, o que é legítimo, provando que podem exercer atividades que só os homens exerciam até então. Isso é legítimo, é de direito. Hoje nós temos mulheres executivas de empresas, grandes executivas, mulheres diretoras de empresas. Hoje nós temos presidente da República, a mulher número um do Brasil. O presidente é uma mulher. Nós temos governadoras, prefeitas, deputadas, senadoras. Nós temos também mulheres da construção civil, pedreiras, não só engenheira civil ou arquitetas, mas também mulheres chefes de obra, mestres de obra. Nós temos mulheres taxistas, nós temos mulheres jogadoras de futebol. Até então, há uns anos atrás, ninguém se falava, nem se cogitava mulher ser jogador de futebol, muito menos ter uma seleção brasileira disputando aí medalha e ganhando medalha no Pan-Americano, mulher jogador de futebol. Mas ainda que estejam ganhando estes e outros espaços na vida secular, na vida profissional, na família, segundo a palavra de Deus, o parâmetro é outro. O parâmetro não é este. Segundo as sacrossantas escrituras, a mulher, esposa, não recebeu de Deus a sua emancipação do marido. Ou eu dou da minha vida errada. Ou não é? E as mulheres ficam mais para mim, não, que eu vou dizer. Vou dizer mais claramente: a mulher não tem de Deus a aprovação para se emancipar da autoridade do marido. No lar, a autoridade no lar delegada por Deus é ao marido. Nós temos perdido isso. Talvez esse aí é o começo do desejo da família. Quem dá essa convicção para falarmos isso? A palavra de Deus. Ela não me diz outra coisa, e não diz para os irmãos nem para as irmãs outra coisa. Agora os maridos não ficam aí todos engraçadinhos, pensando que pode mandar a torta direito, que não é assim também. Porque se você ama sua mulher, ama o lugar, haga, que você vai respeitá-la e vai saber tratar a sua mulher. A palavra diz assim: as mulheres sejam submissas ao seu próprio marido como ao Senhor. Vocês são submissas ao Senhor, mulheres? Todas as mulheres são submissas a Jesus? Quantas aqui são submissas a Jesus? Mulheres. Para dizer que do jeito que vocês são submissos ao Senhor, tem que ser submisso ao seu marido. É isso que está dizendo. E pode pular lá para o grego original, está dizendo a mesma coisa. Porque o marido é o cabeça da mulher, e a palavra de Deus não explica por quê. Porque não é uma imposição, está explicando. Porque o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja. A igreja é o que de Cristo? A futura esposa de Jesus. Por isso que está havendo essa analogia aqui que Paulo faz, porque a igreja é a futura esposa de Jesus. Por enquanto ela é noiva, mas vai haver o casamento, as bodas, quando Jesus voltar, quando haverá o casamento. E a Bíblia diz que é assim, como também Cristo é o cabeça da igreja, sendo esse mesmo o salvador do corpo. Como porém a igreja está sujeita a Cristo, a
assim também as mulheres sejam em tudo submissas ao Senhor. Agora eu vou dizer uma coisa: esposa insubmissa abre brecha de um relacionamento, assim como marido que não ama a esposa, de igual forma, marido que não ama o amor árabe. Mas em que deve ser a esposa submissa? É uma pergunta interessante. Em que? Você concorda que tem que ser submissa, mas em que? Espera aí, pastor. Tem que haver aí alguma coisa aí. Em que? Se você, mulher, fosse fazer uma lista em que você, esposa, futura esposa, em que você acha que deveria ser submissa ao seu esposo ou futuro esposo? Pensa aí. Pensa uma listinha aí de 10 itens. Em quem que você acha que tem que ser submissa ao seu esposo, ao seu marido? É um bom exercício, não é? Fazer uma listinha. Ou faça uma lista daqui que você não está sendo submissa ao seu marido. Você, esposa, em que tem sido submissa ao seu marido e em que não tem sido submissa ao seu marido? Sua lista, será que estaria recheada de itens ou sua lista estaria vazia? Na sua submissão. Porque tem mulher que acha que tem que ser submissa a nada. Ela é emancipada. Pensando secularmente, está certo. Mas segundo a palavra de Deus, não. Talvez você conseguiu fazer uma lista de 10 coisas. E talvez você gostaria de retirar algum item. Qual item que você retiraria? Ou qual item que você acrescentaria nessa lista? Vocês sabem que a lista de submissão está na Bíblia? Está a lista completa na Bíblia. A lista que a Bíblia apresenta é a seguinte: como, porém, a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo submissas ao seu marido. A lista de Deus só tem um item: tudo. Deus é prático. Tudo. A lista é tudo. E a palavra tudo aqui vem do adjetivo grego paz. Mas não é paz com Z, não. P-A-S. Que radicalmente significa tudo. Ela aparece nesse texto como planta. Tudo, de todos os modos, em todas as coisas. Esse é o sentido da palavra grega planta, que está no original para, que foi traduzido para o português como tudo. É planta. Que o sentido literal é de todos os modos, em todas as coisas. Então, a palavra de Deus está dizendo que você, esposa, futura esposa, tem que ser submissa ao marido em todas as coisas.